Verificações concluídas. Estamos prontos. Para ver as informações sobre o nível atual de desgaste dos pneus e de dano, pressione o botão MFD para abrir o painel multifuncional e, mais uma vez, para alternar para a tela de pneus e de dano.
fazer a volta mais... Nossa melhor volta até agora é de 1,32,6. Estamos em terceiro no sensor de velocidade, 341,4 km por hora. Terminada, é hora de nos lembrarmos do nosso... Certo, dá para dizer que tivemos uma boa classificação. Vamos para a pista com boas chances. Chegou a hora de descobrir o piloto que vai conseguir vencer o Grande Prêmio da China aqui em Xangai. As curvas estreitas 1 e 2 serão difíceis nessas condições molhadas aqui em Xangai. E se alguém derrapar, vai perder muito tempo para voltar para a pista. A curva 14 ainda deve ser o melhor lugar para ultrapassagens, mas o clima precisa melhorar antes que os pilotos possam aproveitar a ajuda do DRS. E
E quem me acompanha hoje para mais uma corrida é Anthony Davidson. Que tal a gente começar com a conversa sobre o Charles Leclerc? O risco de uma falha mecânica nunca está longe o suficiente. E é justamente por causa dela que ele perde algumas posições hoje por ter que trocar a unidade de energia. Vai ser difícil conquistar uma boa posição hoje. Pensando pelo lado positivo, pelo menos as peças novas vão ajudá-lo a manter um bom ritmo e galgar melhores posições. Hoje eu espero uma postura agressiva por parte da equipe para compensar a largada mais atrás. Vamos ver a ordem do grid para a corrida emocionante de hoje. Soares se alinha na pole e Valtteri Bottas vai se alinhar ao seu lado. Analisando o resto do grid de hoje, nós temos Hamilton, Verstappen, Lando Norris e Albon, Sainz, Gasly, Pérez e Daniel Ricciardo, Vettel, Stroll, Esteban Ocon e Kvyat, Magnussen, Grosjean, George Russell e Sérgio Sete Câmara, Giovinazzi, Leclerc, Latif. Está quase na hora das cinco luzes vermelhas se apagarem. Vamos ver quem vai liderar hoje. Agora que conseguimos alguns pontos, vamos continuar dessa forma e tentar outra chegada entre os 10 primeiros. Estamos indo bem até agora.
parece que vamos ter pista seca logo. Vamos voltar à pista seca logo. Usar o botão de ultrapassagem e queimar parte dessa energia. De equipe é de 28,4 segundos. Estratégia disponível no PMF. Confirmado. Acesse seu PMF para uma nova opção de estratégia.
preciso do fim desta volta. Sai agora! Só falta uma parada. Só uma parada nessa estratégia. Informações sobre o Stroll. Está abandonando a corrida. Segundos. Precisamos passar aqui. Use o botão de ultrapassagem.
assim.
ASC ativado, bandeira amarela virtual foi ativada. Precisamos manter a diferença de tempo positiva. Devagar, mantenha uma diferença de tempo positiva. Certo, devagar, devagar. Sua diferença de tempo está negativa, está rápido demais. Reduza o ritmo. VSC terminando, vamos passar a bandeira verde. VSC terminando, vamos passar a bandeira verde. Mantenha a diferença de tempo até a bandeira verde. A bandeira amarela virtual vai terminar. Mantenha o ritmo até a bandeira verde. VSC terminando, espere a bandeira verde. Bandeira verde, estamos correndo de novo. Essa é a nova volta mais rápida da corrida.
mais o botão de ultrapassagem. É hora de gastar parte dessa energia. Daqui a 10 ou 15 minutos.
você está abrindo aproximadamente 3 décimos por volta em relação ao carro de trás. Informações sobre o Sense. Ele está com problema no carro, vai ficar lento. Achamos que pode ter chuva, tempo estimado de 15 minutos.
concentre em pilotar. Você está perdendo um pouco de vantagem sobre o carro de trás a cada volta. Continue forçando. Esse botão de ultrapassagem. Você vai entrar nos boxes nesta volta. Tente fazer seu melhor tempo possível.
você nesta volta. A diferença atrás é de 6,3 segundos.
diferença de tempo do carro de trás é de 8,0 segundos. Mais o botão de ultrapassagem. É hora de gastar parte dessa energia. Temos em torno de 4 voltas de combustível. Mais 10 minutos até a chuva diminuir, fique alerta. Cerca de 3 voltas.
Consumo extra. Meta de combustível, mais um. Desligado pelos oficiais. O DRS vai ficar inativo. Simplesmente sensacional. Muito bem. Um desempenho quase perfeito para... Anthony Davis, uma vitória retumbante hoje. O que o separou? Eu diria que tudo se resumiu, de novo, à consistência do piloto. Acertando nas curvas, entendendo as condições da pista e aperfeiçoando as estratégias da equipe. Eles acertaram em tudo hoje e os resultados falam por si mesmos. Aí vem o top 3, abrindo caminho até o pódio para o que só pode ser chamado um dia fantástico de Fórmula 1. Então, vamos rever a classificação dos pilotos. A dianteira em busca do campeonato foi reduzida depois de uma corrida difícil para o líder. Vamos conversar, Anthony. Quem você acha que está no páreo de melhor piloto do dia? Sem dúvidas, o Valtteri Bottas, com uma performance dominante que deve ter monopolizado. Olhando de fora, essa foi uma corrida bem empolgante. Como foi para você? Todos nós subestimamos você, não foi? Você se sentiu confortável no clima úmido de hoje? Nos fale sobre o que aconteceu entre você e seu rival hoje. Ótimo. Hoje ficamos por...
Nossas margens estão boas agora. Acho que temos condições para reinvestir um pouco. Vamos, chefe. Temos jovens pilotos talentosos fazendo fila de virar esquina para pilotar nessa equipe. Mas por algum motivo, não conseguimos contratar ninguém. Essa operação não vai durar muito se tivermos um piloto reserva pouco qualificado nas corridas. Precisamos conseguir um segundo piloto decente na próxima janela de contratação. Thank you.